voar conosco, temos orgulho em ser a companhia aérea que dá mais vida ao seu tempo. Permaneça sentado, com seu cinto afivelado, até que os avisos luminosos se apaguem. A partir de agora, você também pode fazer ligações e enviar mensagens. Daremos as orientações para o desembarque. Thank you for flying with us. We are proud of being the airline that adds more life to your time. Please, remain seated with your seatbelt fastened until the signs have been switched off. From now on, you can also make calls and send messages. Now, we will give you instructions for deplaning. Rio de Janeiro, são 11 horas e 2 minutos, horário local. Confirmado o nosso compromisso com a pontualidade, pousamos antes do horário previsto. Se você se destina a esta cidade ou tem conexão neste aeroporto, por favor, desembarque. Lembre-se de levar com você